Nós estamos esperando. Não, esperava, não vamos. Tempo para dormir e tempo para pensar. Tempo para chorar e tempo para rir. Tempo para gemer e tempo para dançar. Tempo para atirar pedras e tempo para desmontar. Tempo para se abraçar e tempo para se separar. Tempo para ganhar e tempo para perder. Tempo para guardar e tempo para deitar fora. Tempo para rasgar e tempo para cozer. Tempo para calar e tempo para falar. Tempo para amar e tempo para odiar. Tempo para a guerra e tempo para a paz. Que aproveita o homem com tanto trabalho? Tenho observado a tarefa que Deus atribuiu aos homens para nela se ocuparem. Ele fez todas as coisas apropriadas ao seu tempo e pôs no coração do homem a sucessão dos tempos, sem que ele possa compreender o princípio e o fim da obra de Deus. Palavra do Senhor.